Gente, acharam o profeta Elias em Gaza. É isso mesmo que você está escutando. Escuta a sua história. O nosso Rebbe, Rebbe de Lubavitch, ele pediu para divulgar histórias milagrosas que acontecem. Isso acaba influenciando e agilizando a redenção final. Então, olha só. Tem uma menina que ela mora na cidade de Bnei Brak, em Israel. Bnei Brak é uma cidade religiosa, ortodoxa. Fica perto de Tel Aviv. Moram lá somente pessoas religiosas. E quem contou essa história foi o pai da amiga dessa menina. Ele conta que essa menina, ela terminou os estudos dela e se envolveu com moças não muito boas, não de boas famílias, enfim. E essa moça acabou indo atrás das amigas e devagarzinho foi deixando todo o judaísmo para trás. Não guardava mais o Shabat, não guardava mais as festas judaicas, não comia mais kashé. E assim deixou absolutamente tudo, com exceção de uma mitzvah, a tzniut, a modéstia. Ela continuava, apesar de tudo, se vestindo com recato, saia comprida embaixo do joelho, manga longa embaixo do cotovelo. E assim por diante, todos os detalhes do recato judaico, como uma boa menina judia, ela manteve. Bom, ela se envolveu com essas meninas, com as amigas, como falamos, e apareceu uma semana antes do dia 7 de outubro. As amigas ligam para ela e falam: olha, vai ter um festival perto da faixa de Gaza. E o festival se chama Nova, festival de música. Você gostaria de vir com a gente? Ela falou: sim, eu estou dentro. Ela pegou a mochila, arrumou todas as roupas e viajou para lá. Era Simchat Torah. Eles dançaram a noite inteira, tinha música a noite inteira, tinha um DJ, enfim. Quando deu 6:30 da manhã, teve o ataque terrorista do Hamas, que entrou fazendo aquele genocídio inteiro contra a população israelense. O primeiro ponto de partida deles, a primeira estação, foi o festival. Eles sabiam que lá tinha uma concentração muito grande de jovens. Eles queriam fazer uma chacina no genocídio ali, como realmente fizeram. E eles chegando, eles começaram então a atirar e começaram a matar os jovens, moças, rapazes. Mataram inclusive várias amigas dessa nossa protagonista da história. Outras foram raptadas, levadas para Gaza e até hoje em dia estão lá. Ela, desesperada, essa moça, ela coloca a cabeça no chão e começa a rezar. E ela fala: Deus, Hashem, eu prometo para o Senhor, se o Senhor me tirar daqui viva, eu volto a fazer todas as mitzvot. Eu volto a ser uma menina religiosa como era antes. Volto a guardar o Shabbat, as festas judaicas, o Kashé. Tudo, tudo, tudo. Eu volto. Só me tira daqui, por favor, Deus. E ela vira e ela fala, ela fecha os olhos e ela fala de todo o coração: Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. E ela levanta a cabeça. De repente, ela olha um terrorista na frente dela, uma Kalashnikov, um rifle, um fuzil, olhando para ela. E o terrorista olha para ela e fala: menina, o que você está fazendo aqui? O seu lugar não é aqui. Olha a sua vestimenta e olha a delas. O seu lugar não é aqui. O que você vem fazer aqui, minha filha? Levanta e vai para a tua casa. A menina, ela olha perplexa para o terrorista, com aquela Kalashnikov na mão. Ela não sabe se ele quer o bem dela, para que ela fuja e volta para casa, ou se ele quer que ela se levante para matar ela. Ela fica perplexa, fica sem palavras. E o terrorista fala para ela: levanta, foge, corre para casa. E ela falou: mas eu tenho medo que eles vão me matar, os terroristas estão ali, eles vão atirar em mim. Ele falou: não se preocupe, vem comigo, eu vou te proteger. Levanta. Ela se levantou, falou: vem comigo agora. E ela acompanhou ele. E os dois andaram juntos, no meio dos terroristas. Terroristas do lado direito, terroristas do lado esquerdo, todos armados. E os dois passaram juntos, os terroristas olhando os dois. Acharam provavelmente que ele estava raptando ela para Gaza. Os dois andaram. Quando chegaram já numa região onde não tinha ninguém, onde não tinha mais terrorista, uma região limpa, falou: olha, o terrorista olhou para ela. Esse é o caminho. Você segue por aqui e vai para a tua casa. Corre, rápido. Foge. Ela começou a correr.
correu. Ela corre um pouco, depois de avançar alguns quilômetros, tinha um carro israelense. Ela pediu ajuda, pediu carona, levaram ela até a casa dela no Shabbat, em Simchat Torah. Ela chega em casa, assustada, pálida, traumatizada. Ela não conseguia falar, ela só chorava. Por um mês ela só chorou, não conseguia falar nada. Ela estava em estado de choque, pânico. A mãe dela é uma mulher muito sábia. Falou, minha filha, você acha que foi um terrorista que tirou você de lá? Não, você está totalmente enganado. Foi o profeta Elias que te tirou de lá. Pelo mérito da tua vestimenta discreta e modesta, ele veio até você para te tirar de lá e devolver você para sua casa. Que a gente tem o mérito, gente, de receber também novamente o Eliel Anavi, o profeta Elias. Não somente em Gaza, mas também para que ele venha logo e anuncie a redenção, que vai acontecer com certeza bem em breve nos nossos dias. Amém.